que se discute? Eu estou pregando fechamento de igreja, não, que eu quero que abra mais igrejas, porque ela que resgata o homem com 0,800 para o governo. Eu sei disso. Agora, não se pode uma igreja, seja fazer campanha para Lula ou para Bolsonaro, para quem que seja, em um espaço que é vedado por lei, a lei proíbe, é disso que eu estou falando. Tem um vídeo a produção até me perguntou se eu ia querer algum vídeo, não deu tempo, né? Mas quem quiser pesquisar lá, pesquise, que tem um vídeo de um templo religioso em peso, ao invés de estar cantando, salmodiando a Deus, cantando a música de Bolsonaro, gritando e pulando, não pode. Não é porque é Bolsonaro, não é porque é um templo religioso, e a lei veda isso, não pode. Aí eu vou repetir. Vem um partido político que está com medo, sim, está preocupado, igual na questão da votação do auxílio emergencial, que os partidos políticos se acovardaram, né, porque está no período eleitoral, e disse que, olha, eu vou votar pelo auxílio, eu vou votar dos R$ 200 do auxílio, mas sabendo que está errado. Todos os que foram contra acabaram votando, né, mais com essa ressalva, né? Na justificativa de votos. Foi feito desta forma. Eu estou votando aqui, mas eu vou votar, mas não estou de acordo. Aí agora a gente vai concordar que, não, mas na igreja pode. Aí vem um partido político, repito, e claro que esse partido vai ser de oposição e de esquerda, que é taxada como comunista. Eu acho que tem gente que não sabe nem o que é comunismo, para ser sincero, viu? Acho que tem gente que não sabe nem o significado do comunismo. Porque paga tudo, bota num pacote só. É igual dizer que todo esquerdista é petista. Nunca fui filiado ao PT na minha vida. Nunca fui filiado ao PT. Mas todo esquerdista é petista. Mas tudo bem. Toda esponja de aço é bombril. Toda água sanitária é que boa. Então, no caso, gente, é disso que eu estou falando. Não tem justificativa. Não pode. Aí o partido de esquerda entra, porque está sendo prejudicado, a federação está sendo prejudicada, entra com a representação na justiça. A justiça toma as medidas cabíveis, ainda, companheiro Jefferson, como você bem colocou, que seja uma notificação. Aí vai ser apresentada no papel timbrado, notificar a igreja de... Ah, me erra aí, caramba. Me erra, estão provocando. Estão provocando.